Giro Ratão. Triste, né? Corta o Giro Ratão. Porra, Ratão, que momento. Eita, vou de Jack Hatch, nego. Caralho, eu vou matar pra caraca. Mas o Kanye, pô! Ih, rapaz, eu não tô aqui parecendo meu personagem, tô andando sem nada. Não tem personagem, não tem porra nenhuma. Bora, negão! Não tem skin. Olha pra mim, Patinho. Ih! Ih, peraí! Caralho, isso aqui é só aquecimento, os caras já tão como? Chorando de alegria. Calma aí, o Damiani aí, nego! Me chama aí, caralho! Vem, pera, vai ter que fazer uma. Tem que fazer uma segunda party. O estéreo também tá de fora. Tem que fazer uma segunda party. Chama aí, vai lá pra segunda party e coisa aqui com a gente, nego. Como é que faz, porra? Pô, tá no mole? 20 anos de curso. Não, é sério, sai aí, chama a galera toda, porque aí a galera se sentiu diferente, cara. O quê? Não, mas não dá, gente. Como é 6 pessoas, mano. O jogo pessoas... já achou, cara. O jogo acha. Não, é, e não dá. Pare e tem limite. Mas é 6 tem que fazer pessoas. Duas pares tem que fazer de duas 6, pares. Tem que fazer duas pares. É. Vai lá e desafia a gente. Ai, meu Deus. Vambora. Primeira partidinha do Verão. Patife, Lugero. Backstage é o Alan, né? É o Alan. E a Chinin e o Drizzy. Por que eu sou o último, ratão? Porque tu é o melhor. Então tá bom, obrigado. Tem dois snappers aí? Já começou bem, ó. O Alan tá me copiando. Cala a boca aí, nego. Eu tô aqui no bombardeio. Se vocês montarem uma parte com o geral, dá pra fazer o custom. Só com a gente. Tem custom no jogo relaxa agora? Relaxa aí, nego. Tem. Deixa a gente fazer essa daqui mas primeiro. Toma, vambora. Valeu. Valeu. Na base da amizade, eu já comecei com uma recompensa já. Tá dando recompensa aqui. Na base da amizade. É hack. É hack nada. Ih, já tem menos um aí, já tem menos um aí. Quem caiu? Quem caiu? Defenda o objetivo. Eu já vou fazer aquele de pegar os carinhas pela. Nossa, que delícia que eu tava com saudade desse jogo. Puta que pariu. Nem pra caraca no beta. Nem pra caraca no beta. Ô, Guaxinim, vem pra melhorar o item. Por que, Guaxinim? Por favor, né, velho? Deixa esse Nilba aí. Beleza, relaxa, eu vou chegar aqui em cima. Nossa, ô Guaxinim, você vai com ele mesmo? Depois dessa aí? Você. Eu tô aqui embaixo de você aqui, ó. Deixa ele ali em cima. Vambora, vambora. Vai, Tadinho, fica te ensinando, nego. Tem que cair geral junto. Da onde que eles vão vir, O Tadinho tá mó triste aqui, velho. Por quê? Fonte energy da. Porque ele tá sem internet pra jogar em casa, velho. Deixa ele jogar aí, ratão. Você é daqueles que não deixaram o priminho pegar o controle, mano? Ele não trouxe o computador, deu molinho. Deixa ele jogar uma vez aí, rato. Olha a linha ali, ó. Ih, já tomei no cu aqui logo de cara. Ó, a Mercy, atrás do caminhão. Sai, gordo. Vai. Ai, me levou já, tem que tiver a primeira morte. Vou roubar a skill do Alan. Fuck. Porra, cadê o biscoito? A gente tá aqui. Ai, meu. Caralho, o Jero, só viu o Jero esmaiando aqui, maluco. Mano, vamos lá. Porra, o Alan roubou. Cuidado, ela tá aí na frente. Mata. Spamei muito longe. Ô, se liga, tô de cimento, eu vou largar umas turretinhas lá aí na base, pra pegar os caras. Ah, caralho! Beleza, Damiani. Peguei uma kill! Aê, já foi no bucote! Já foi no bucote! Tô chegando. Ai, caralho! Merda! Toma o biscoito aí, Tadinho. Cadê o gordo? Alguém tá com o gordo? Vai, clã, tô com o hack. Ah, morri, mas levei o gordo. Morri e levei o gordo. Ó o soldado, alguém mata o soldado lá na base, ele tá pegando. Debaixo da ponte ali, mano, debaixo da passarela. O soldado tá taking. Filho da puta, mano. Matei e morri. Perdemos não, relaxa aí. Ó, melhorou ali o negócio de kill ali, tá bonitinho. Nossa! Vai começar, Damiani. Alguém segura o soldado! Já larguei a gente. Ai, morri pra essa filha da puta. Ih, deu ruim, time. Calma, time. Aí, ô Pedro. Divide a sala aí, nego. Ponto de defesa. Objetivo B. Vou ponto novo aqui, mano. Vamos tentar dinheiro. Eu tô sem internet. Ah, filha da puta! Toma lá, copa! Porra da Hilda, meio que daqui ninguém passa agora. Daqui ninguém passa agora. Tô correndo! Continuação. Valeu, Guaxi. Ó, o gordo tá indo assim na frente. Vai, galera! Morte se aproxima. Pô, tem que mudar a visibilidade. Toma, soldier. Ih, o gordão me pegou. Cheguei aqui no gordão, cheguei nas costas do gordão. Calma aí, cheguei aqui no gordão. Ah, filha da puta. Deu uma fara. Calma aí, que eu vou jogar a rodinha do demônio. Deu uma widow em cima, O Drizzy destruiu minha rodinha do demônio. Uma fara, fara em cima, Ô, a justiça. A justiça. Ai, ai. Mas pega essa Mercy. Peguei a Mercy.
Amanhã que eu vou pegar o Soldier. Pega aí, Raul. Vai dar merda, não. Peguei o John Credit. Peguei o Soldier, vambora. Vamos lá, aparece, pode tirar a vida. Muito obrigado, Guaxinim. Ai, Guaxinim. Puta que pariu, que limpa que eu tô fazendo, maluco. Ó, o elevadorzinho aqui, ó. Aqui pra cima, puta! Toma aí, ó, piranha. Boa, caralho. A Fara entrou no prédio, O porco tá na direita. O porco tá na direita aqui. Eu vou pegar o porco, segura. Gordo. Boa, time, se cabaça. Sério? Ah, que delícia. Vamos aí, time. Mano, eu jogo demais, né? Tomei duas snipadas ali, time. Cuidado no corredor aí. Valeu, Guaxi. Ai, morri. Aonde? Porra, demorei. Na esquerda. Atrás do caminhão azul ali. Ah, o caralho, como o maluco... Ah, ele viu pela porta, eu tomei no meu corpo. Eu sou muito magrinho pro gordo, nego. Olha, que azar, malandro. Olha, ele viu ali, ó. Tá vindo dois pela esquerda. Help. Quando ele hooka, já era. Matei a Mercy. Eles estão chegando, tá chegando a porra toda aí, tio. Ajuda. Tô indo pro objetivo, calma. O Soldier chegou o Balofo. A Fara tá. Já tá na boca do gordo. Morreu já também. Matei. Ai, gordo morreu. Eu tô fazendo a rapa aqui, moleque. Matei 20. Eu tô de ult, hein. Porra. Cara, toma cuidado com aquela World Maker lá no Zero. Tô tomando cuidado. Olha o Soldier ali, ratão. Na esquerda, ratão. Tá quase morto, é só matar. Cuidado, não passa por aí não, ratão. Eu tô nas costas, calma. Fala onde é que tá. Na esquerda. Aê! Matou ou morreu? Ah, mano, o gordo. Ah, filha da puta, quase levei ele também. Você tá lá, Vacinei. Quer ficar com o meu robô? Errei, mano, emocionei aqui, apertei o botão errado, que merda. Ô, sabe qual pior? Tem uma dessa aí, mano. E já quebrou? Não. Porra, esse Soldier que não morre. Eu posso gritar ainda. Ah, tem um Widowmaker lá, Wala. Cuidado, deixa o cara. Matei. Sai, que eu tô separando ele. Ô, Soldier, não vai embora não, querido. Cuidado, você vai botar a cara e morrer, ó. Calma, não. Você é mãe do caralho, você é o próximo. Ai, eliminei. Deixa eu pegar o gordo. Vem em mim, gordão. Pega o gordo. Ai, me levou. O gordo me matou, gente. O gordão me levou, show. O gordo tá sendo curado. Bateu o gordo. Caralho, me deu uma só. Boa, Guaxinim. Nossa senhora. Valeu, Guaxi. Cara, a gente tem que pegar aquela Wild Make lá na posição, mano. Boa, sniper dele tá quase morto. Ó, o Soldier na direita aí, ratão. Calma, não deu. Ih, cuidado. Mas eu matei o Soldier. Ó, o Guide entrou, a Wither entrou. Guide. Ajuda. Ele tá meado. Ó, ult, cuidado. Esquerda do mapa aí. Ô, viado, me pegou na ult. Cuzão. Qual lado? Do outro lado, relaxa. Ó, o Wither Make. Peguei o Soldier. Já jogou, Tadinho? Quer jogar aqui um pouquinho? Joga aqui, nego! Joga aqui, porra! Tá dando mole aí! Ó, tem dois, tem dentro! Porra! Ó, o Junkrat aqui, matei! Classe. Olha! Meu Deus, o rato botou um fogo! Bora, mano! Joga um pouquinho aí! Vamos aí, vamos jogar! Como é que. Ó, tem granada, mano! Eita porra! Deixa eu ver. Alguém, joga alguém vindo pelas costas! Ela vai aparecer lá e tomar bocão! É, Tadinho, o Kit não corre! Vai, vagabundo, aparece! Levei o gordão! Ó, o ninja, O botão direito faz o quê? Ah, eles têm cuidado que eles têm o mano da barreira. Matei a da direita. Matei a da esquerda. Morri não! Matei a da direita. Reinhardt, cuidado! Quase que eu me dei bem, ó. Mata esse porra! Boa! Ó, a Tracer. Traz o caminhão e a Tracer. Ai, caralho. Lutiano, chega pra trás. Caralho, é impossível acertar a Tracer. A Tracer! É, não tem arma pra acertar a Tracer, não. Foi não, cadê? Caralho, tu... o rato usa acessibilidade 200. Aqui. Matei. Aonde? Parece que o nosso vai lá na casa do caralho. Você se mata, né? Calma aí. Boa. Não me mata, não. Oh, meu Deus, que delícia! Ó, a sniper lá no fundo, mano. Vou dar a volta nela. Ai, caralho, eu acertei tiro, mano. Gente, eles estão dominando, Tá pegando. Isso é que eu tô fazendo. Ai, explodiu, jogou. Para, não, voltou pra lá. Peguei, é nosso. Vai. Arma lá na frente, Arby. Sobe a defesa. Foi, já foi. Sobe a defesa. Sobe a defesa. Não, o Genji. Mano, eu matei 50 de time inteiro que eu tô fazendo. Aqui atrás da luta. Ah, não, traz aqui a Farah.
Devei a Farah, vamos aí. Morreu. Sobe a defesa, caralho. Deixa eles dar backdoor, não. Olha o Tracer, olha o Tracer. Nossa, ela deu TP na hora. Vaca, fugiu. É falta o quê? Ô, essa porra não morre. Na cabeça do Lúcio! Foi certinho, tá ligado? Ô, o Lúcio anda nas paredes, viado. Caralho, a Tracer deles é muito chatinha. Peguei o Lúcio. Eita porra. Aqui, ó. Filha da... Ai, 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 deu ruim. Você que rebate se eu jogar assim? A Farah! Aê, boa, Bashi! Olha que bate, bate. Aê. Vou pegar o... Ih, cuidado com a sniper. Senhora. Tá... Joga não. Eita, bocão. Nossa, quase que acertaram. Morreu. Ah, o martelo tá chegando, martelo tá chegando, sobe aí. Tracer tá no alto. Fica, Tracer no alto, Tracer no alto, cuidado. Cadê? Não sei. Aí não morri até agora, tá vendo? Relaxa. Ó, chegou o balão. Eles chegaram, cuidado. Ô, eu consegui dar join de novo na partida, não tem como entrar não, né? Cadê os caras? Beleza. Ah, entrou um cara. Ah, tá. Pô, essa vagabunda não morre, mano. Matei. Que é a rodinha do mal, né? Rodinha do mal. Joga a rodinha do mal. Calma aí, esse aqui é atravessa. Calma. Caralho, Guaxinim, eu te amo muito, Guaxinim. Vai. Jogou bem, mano. Ó, tá passando o Lúcio na direita lá, o Lúcio na direita. Aí, Nego, voltei! Só no comando. Guaxi, vamos esperar eles passar, Guaxi. Matei a Tracer já. Esse filho da puta, esse Lúcio. Atrás de você, Driz, atrás de você, Driz. Pegar a sniper, vou pegar a sniper. De longe. Nossa, muito cadê grande, pra te healar isso? É, você quer. Revive, Guaxa! Tô chegando. Ainda estou aqui. Calma aí. Tô indo pelas costas. Ah, colou a bomba em mim, filha da puta. Eu não consigo acertar a Tracer nem fudendo, mano. A Tracer morre com um tiro de Windows, você precisa mirar na cabeça, mano. Não, sim, mas fica dando TP, já mano. Vamos, idiota. A Tracer tá dando backdoor. Ela entrou aqui, o Windows! Porra, toma, tá bocão! Foi na boca, filho! Fica com o Messi. Acabou, hein? Tem a Tracer! Entrou! Olha cadê ela, que dentro! Cuidado, prorrogação! Mata o Lúcio, boa! Já era! GG! Primeira vitória! Puta que pariu! Time dos caras era bom, mano! Tem como fazer custom game? Cola todo mundo lá, vamos fazer o. Então vamos, custom game! Mais uma zinha, nego! Com esse next stage. Vem, vai uma zinha contra a gente! Como que essa porra pegou? Como que ele pegou? Vamos, mano! Só pra terminar a gravação aqui! 10 mil vezes, mano! Pra terminar a gravação, velho! Ô, galera! Heróis nunca morrem! Tem o jogo personalizado, dá pra montar a equipe só com os brothers. Eu revivi os caras. Deixa só gravar mais uma aqui. Eu vou botar no Guaxinim, Guaxinim, eu te amo, Guaxinim. Termina essa daí agora e entra na sala lá que a gente tá esperando vocês pra fazer o jogo.